Olá, eu sou Walter Maciel Neto, estou aqui para falar do desempenho dos fundos da AsiaQuest em junho de 2016, fechando os resultados do semestre. Com relação a cenário, é importante destacar esse início de governo do presidente interino Michel Temer. Aparentemente, o presidente identificou que o grande problema é a economia, colocou lá uma equipe de alta qualidade e busca resolver os problemas e principalmente ancorar credibilidade. Já de imediato, as pessoas que acabaram assumindo a pasta da Fazenda, no caso Henrique Meirelles, o Ilan Goldfein, no caso do Banco Central, acabam trazendo muita credibilidade para o mercado e, no caso específico do Banco Central, ajudando também a ancorar as expectativas para frente. Evidentemente que, enquanto o impeachment não é votado, o governo se vê ainda um pouco à mercê dos interesses do Senado e, por isso, parece demorar um pouco demais para tomar as medidas necessárias. Nós entendemos que, passado o impeachment, essas medidas serão tomadas e que o diagnóstico não só está claro, como é um diagnóstico correto. Por outro lado, é importante também destacar a saída da Inglaterra, ou pelo menos o plebiscito, né, que indicou a saída da Inglaterra da zona comum europeia, o Brexit. Evidentemente, essa foi uma votação que surpreendeu a todos, surpreendeu o mercado e trouxe bastante incerteza para o quadro econômico da Europa e da Grã-Bretanha. Não só existem alguns riscos dessas medidas da Inglaterra poderem, do Reino Unido, poderem ser copiadas por outros países na zona do euro, inclusive a própria Itália tem um plebiscito marcado para novembro desse ano, como também a própria manutenção do Reino Unido ficou em xeque, uma vez que a Escócia parece não querer seguir a decisão, e também a Irlanda do Norte. Por enquanto, ainda nada foi feito. Nos parece que o maior efeito disso a médio prazo é que o crescimento na Europa será menor do que o esperado e, portanto, nós vamos ter um ambiente de juros ainda mais baixos por muito tempo. Nós, aqui da AsiaQuest, temos batido nessa tecla já há algum tempo. Há mais de 2 anos falamos que não acreditávamos numa alta vigorosa dos juros americanos. Eu acho que, em função desses eventos, até de eventos que a gente não previa, a nossa impressão é que os juros ainda vão ficar muito baixos por bastante tempo, o que dá tempo para o Brasil fazer o seu ajuste. O Brasil é uma economia muito fechada, menos de 10% da economia realmente exposta ao comércio externo, depende muito da dinâmica local. Com as coisas sendo feitas, as reformas passando, ancorando um pouco a expectativa de crescimento de dívida pública, ancorando também a inflação, nós vamos ter uma volta dos mercados mais vigorosa. E esse ambiente de juros baixos torna os juros brasileiros ainda mais altos relativos aos juros do resto do mundo, o que também abre espaço para uma queda vigorosa de juros no ano que vem, talvez iniciando já no último trimestre desse ano. Com relação aos nossos fundos, todos os fundos tiveram ótimos resultados, resultados bastante consistentes. No caso dos fundos de ações, os fundos tiveram performance inferior ao do Bovespa, do IBX. Evidentemente, porque esses índices acabaram subindo muito nos papéis de mais liquidez, não necessariamente de mais qualidade. Esses movimentos, quando existe uma virada, sempre acontecem dessa forma e, nos últimos 10 anos, nós sempre conseguimos outperformar os índices ao longo do tempo. Não creio que dessa vez será diferente. No caso dos fundos long short, desde que nós mudamos as carteiras e as tornamos mais otimistas, em função das mudanças políticas e dessa ancoragem que nós falamos, os fundos long short começaram a performar muito bem. O fundo Total Return rendeu 3,84% no mês, 245% do CDI e acumula 203% do CDI em 3 meses. O fundo Equity Hedge deu 1,76% no mês, 156% do CDI e acumula 132% no mês. As maiores contribuições vieram de Petrobras, do spread entre Estácio e Croton, também de Cetip e Eletrobras, sendo que a maior perda foi em papel e celulose, que nós zeramos logo no começo do mês e conseguimos, assim, nos preservar de uma queda que foi profunda, de mais de 30% dos papéis desse setor. Por outro lado, os fundos multimercado continuando muito bem. O Quest Multi teve um resultado de 3,46% no mês,
acumulando 203% do CDI no ano. O Quest Multi é um fundo que pode investir tanto nos mercados de câmbio, quanto de bolsa e de juros. Ele é um fundo muito versátil, então nós entendemos que é um fundo que está muito bem preparado para continuar surfando as mudanças estruturais que devem acontecer no Brasil no segundo semestre. O fundo está com o PL crescendo, está com uma performance muito consistente em 6, 12, 18 meses, e nós temos aí uma grande expectativa de que o fundo vai continuar dando ótimos resultados. O Quest Yield, que investe só no mercado de juros, deu 1,22% no mês e acumula 114% do CDI no ano. Eu gostaria de finalmente falar dos nossos fundos de crédito. Depois de 6 meses de histórico, nós finalmente podemos agora liberar as lâminas. Os nossos fundos de crédito foram lançados em dezembro do ano passado e investem só em ativos de crédito high grade. Nós acreditamos que o ambiente de crédito no Brasil ainda vai ser muito desafiador nos próximos 18, 24 meses. Então nós vamos continuar com posições muito conservadoras. Mesmo assim, o Quest Loot, que nós projetávamos para ter um retorno algo em torno de 102, 103 do CDI, vem rendendo 108% do CDI no ano. E o Quest Alto, que nós projetávamos 107, 108 do CDI, vem rendendo 114,5% do CDI no ano. Os fundos já estão com um patrimônio bastante razoável, no caso do Lute, 230 milhões e no caso do Altro, 145 milhões. E nós achamos também que essas são ótimas alternativas para o seu investidor ter retorno consistente com pouca volatilidade. É isso e até o mês que vem. Muito obrigado.